Comboios estão cada vez mais pequenos. Vai dar partida da linha 2. O comboio constitui uma tábua. Efetua paragem na Serra da Caneca. Val Trilhado, Alto do Estado. Faltam lugares.
porque vou passar uns dias à casa da minha prima e levo-lhe umas coisinhas. Ai, é só um presuntinho, uns ovos, beterrabas lá da horta. Ai, mas está tudo tão caro que não nos podemos distrair. Então, umas meias de senhora já custam um dinheirão? Eu cá também não as uso, que me põem as pernas todas vermelhinhas. Mas olha que as minhas pernas não são esquecidas. Não querem mexer em mais nada? Está muito bem de palavras. Desculpe lá, não sei o que me deu.
zangado. Coma! Você tem mesmo a cara de fome? Não quero, obrigado. Então como o senhor? Não, obrigado. Não se incomoda. Mas não incomoda nada. Eu gosto de ter as tuas a comer. Tome lá, senhora. Está tão magra. Obrigado. Não como gorduras. É só comida de pássaro. Os vossos bilhetes, por favor. Se faz favor. Boa viagem, minha senhora. Do meu falecido era usar farda. Não me diga. Uma pessoa de farda é logo outra coisa. Sabe, primeiro a atitude, depois a farda. Então, o seu bilhete. Ai, atitude. Olha que a minha vida não é só isto. Tenho mais bilhetes para picar. Senhor Visor. Quero é o bilhete deste rapaz. Mãos ao ar. Está a brincar ou quê? Este bilhete não é daqui. Não quê? Este bilhete é da linha do Norte. Linha do Norte? Mas disseram-me que o meu comboio era este. O seu comboio? O comboio é de todos. O comboio é de todos. E agora? Agora sai em Valtrelhado e apanha outro comboio. Amanhã. Amanhã? A que horas? Não sei. Não quê? Volto já. Ai, coitadinho. Se quiser, posso dar-lhe boleio. Eu também saio em Vale Trilhado e posso deixá-lo no centro. Vale Trilhado é uma terra lindíssima. Não sei se conhece. Tem minhas árvores, pássaros, pinos. Até tem casas de morcilho. Certeza que encontra uma cama para ficar. Acha que sim? Se for o seu destino. Obrigado pelo horóscopo.
Parte às 10:30. O comboio da linha do norte. Pintas. Canivete de Barcelos. E tem tudo aí dentro, não é? Estou eu, grande anormal. Letícia! Camisola, claro! Tem que estar aqui! Larga a porcaria da mochila! Mata. Não mexa aí! Camisola! Acorde, mulher! Acorde! Minha camisola! A cruz é o assassino! A cruz? Qual é o assassino? Thank you.
Atenção, Valtrelhado. O comboio efetua paragem de 2 minutos. Já está. Procura alguma coisa? Sim, canivete. Paciência.